Uruguai, Paraguai, Argentina e Chile desejam lançar juntos, lançaram inclusive, né, candidatura para fazerem, portanto, a Copa do Mundo de 2030. A primeira Copa foi no Uruguai em 1930, o Uruguai deseja fazer a Copa de 100 anos, né? E aí, o objetivo aí dos países é fazer um consórcio, como vai ser feito a Copa, por exemplo, Canadá, México e Estados Unidos juntos. Já tivemos a Copa de Japão e Coreia juntos também. E fazer esse consórcio aí de 4 países para receber a Copa de 100 anos da Copa do Mundo em 2030. Vamos à matéria aqui no JR23 para que a gente traga a informação por completo para a nossa audiência. Uruguai, Argentina, Chile e Paraguai querem sediar em conjunto a Copa do Mundo de 2030. A candidatura oficial foi apresentada nesta terça-feira pelos governos e federações de futebol em uma cerimônia em Buenos Aires. Creo que lo más importante es que podamos comprometernos. Acho que o mais importante é que podemos nos comprometer a trabalhar, pois devemos trabalhar para poder alcançar o sonho da América do Sul de receber uma Copa do Mundo tão significativa como esta, comemorando 100 anos, para fazê-la aqui, em nossa terra. Como vai ser, cumprindo 100 anos, poder realizá-lo aqui, nossa terra. Em tanto e enquanto nosotros hagamos nuestra parte, la FIFA tiene que también. Enquanto fizermos a nossa parte, a FIFA tem a obrigação de comemorar os 100 anos da primeira Copa do Mundo. E como Tiki disse, foi em solo uruguaio porque outros não se atreveram a fazê-lo. O Uruguai o fez de maneira sem precedentes e a venceu. Acho que agora é a responsabilidade da FIFA marcar este aniversário. Em terras uruguaias, la ganó Uruguay. E agora creio que a responsabilidade está em FIFA em dizer como resolver o aniversário. O Uruguai foi o anfitrião e campeão da primeira Copa do Mundo, realizada em 1930, com uma vitória por 4-2 na final sobre a Argentina. Os sul-americanos vão concorrer pela organização no Mundial de 2030, com a candidatura conjunta de Espanha e Portugal, com a Ucrânia como convidada, a da Arábia Saudita, Egito e Grécia e a do Marrocos. Pesa contra a possibilidade a Copa do Mundo em 2026, já confirmada na América, com Estados Unidos, México e Canadá como anfitriões. É essa questão que a gente vai tentar ver como é que vai ficar, né? Porque essa Copa do Mundo de 2026 já vai ser nas Américas, né? Vai ser, portanto, México, Estados Unidos e também no Canadá. Aí, resta saber se a FIFA vai deferir aí essa candidatura conjunta, né? De Uruguai, Argentina, Paraguai e Chile, que seria muito bacana ter no continente sul-americano, mais uma vez, a Copa do Mundo, né? Ainda mais uns 100 anos da Copa.